inscrever no canal, aí deixando logo o like. Vamos começar aqui na partida, de futebol. De futebol. Partida de futebol, Toma. Olha, gente, eu tenho que ser diferente. Eu vou pra cima dele. Deu nem tudo de pegar a bola. Opa, obrigado. Vai matar ela. Bora, urso. Mina que dá um zelé nos caras. Não, deixa comigo, menina. Na fia. Na chata. É, bora, perde logo. É chato, velho. Que partida. Vou morrer só de novo. Ai, prorroga essa mulher. O Elio só vai ficar na defesa porque ele é muito ruim. Mentira, ele vai indo. Ele vai indo, ele mete bala. Ele mete bala. Opa, ele mete bala no cara. Ele mete bala, matou. Mata dois, mata mentira, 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 mata um, mata dois, ele vai, é agora, é o João Luca, é o João Luca. Toma, uma bolada, o cara, uma bolada. Nossa, não é muita pediação. Bora, time, agora, rapaz. E é golaço. Chora não, cara, chora não. Uma estrela. Nunca, nunca vou avaliar isso. Eu vou, mas não agora. Vou uma de... Ah, não, daqui não dá pra ir. Foi isso, gente. E... Não, vou mais um. Mais um. Tem coragem, mano. Ai, ajuda, ajuda.
vai. Eu morro. Toma, toma. Toma, o tio bem melhor. Não, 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 você sentiu bem ruim? Depende de mim. Ah, tá lá. Agora eu vou aparecer chorando. Ah, não, mano. Os caras é tudo ruim. Ah, dois coach que aqui não perde. Então foi isso, gente. E fui! Deixa o like, compartilhe e se inscreva.